conversa com o meu povo. Evangelização, graça, vocação e identidade da Igreja. Nas próximas semanas, a Arquidiocese de Belém viverá em torno deste grande tema que vai conduzir a 9ª Assembleia Arquidiocesana de Pastoral. Esta Assembleia será realizada do dia 9 até o dia 15 de novembro. E ela busca encontrar os rumos para a continuidade da evangelização realizada pela nossa Igreja de Belém. O que é evangelizar? Quem precisa ser evangelizado? Quais os métodos para nós evangelizarmos? A evangelização se dirige a todos nós. Eu também tenho que ser continuamente evangelizado. Nós celebramos recentemente o Círio de Nazaré, um grande evento de evangelização. As multidões foram evangelizadas, os bispos, os padres, os diáconos, as religiosas, os religiosos. Todo o povo de Deus foi tocado de alguma forma pela evangelização. Evangelização é comunicar a boa nova de nosso Senhor Jesus Cristo. Ela se dirige a quem está mais distante, a quem está mais próximo. Ela se dirige às paróquias, se dirige às comunidades. E hoje nós queremos tocar numa expressão que é muito usual na Igreja, são as chamadas comunidades eclesiais de base. Beato Paulo VI diz a respeito do assunto: pequenas comunidades ou comunidades de base são muito mencionadas e existentes na Igreja. O que são tais comunidades? Em algumas regiões, também entre nós, brotam e se desenvolvem no interior da Igreja, salvo exceções, e são solidárias com a vida da mesma Igreja e alimentadas pela sua doutrina e unidas aos seus pastores. Nesses casos, elas nascem da necessidade de viver mais intensamente a vida da Igreja ou do desejo da busca de uma dimensão mais humana do que aquela que as comunidades mais amplas dificilmente poderão revestir, sobretudo nas grandes cidades, onde é mais favorecida a vida de massa e o anonimato ao mesmo tempo. Essas comunidades podem prolongar a seu modo no plano espiritual e religioso o culto, o aprofundamento da fé, a caridade fraterna, a oração, a comunhão com os pastores e a pequena comunidade próxima sociológica. Ou então, elas poderão ter como objetivo ouvir e meditar a palavra, participar dos sacramentos, estabelecer esse vínculo do amor fraterno. Alguns grupos são reunidos por causa da cultura, da idade, o estado civil, situação social, e muitos deles se tornam até bem homogêneos, outros mais variados. E existem comunidades onde se reúnem casais, jovens, profissionais, ou ainda pessoas que se sentem unidas na luta pela justiça, pela ajuda aos irmãos mais pobres, pela promoção humana e daí por diante. Ou comunidades que se reúnem nos cristãos, onde falta a presença de sacerdotes e essa falta dificulta o encontro das pessoas. E elas não podem, então, estar na comunidade paroquial. Tudo isto é suposto no interior das comunidades constituídas da Igreja. Essas comunidades fazem parte das paróquias, especialmente das próprias dioceses e então das paróquias nas quais as dioceses se organizam.
Pensemos na nossa realidade da Arquidiocese de Belém. A maior parte das comunidades das paróquias não usa essa terminologia comunidade eclesial de base, mas simplesmente comunidade. São comunidades menores nas quais a própria paróquia se organiza. Eu penso a paróquia do município de Santa Bárbara. São 27 comunidades. 27. E o padre e outras estruturas têm que ficar girando para lá e para cá. São 27 pequenas comunidades onde se reza, onde se vive a palavra, onde se pratica a caridade. E assim eu posso pensar em tantas outras comunidades paroquiais que se multiplicam em pequenas comunidades e alguns lugares gostam de se chamar comunidades eclesiais de base. Mas pode acontecer que em alguns lugares comunidades de base adquiram um tom de crítica em relação à igreja e muitas vezes querem chamar a igreja negativamente de institucional e querem se contrapor dizendo que elas são mais carismáticas, mais livres de estruturas, inspiradas somente no Evangelho. São comunidades e entre nós praticamente não temos mais esse tipo de atitude, mas muitos lugares tais comunidades criam uma espécie de censura, de rejeição às expressões de igreja, se acham como que a nova forma de ser igreja, desprezando as outras formas de viver na igreja. E aí contestam radicalmente a própria igreja. A sua inspiração, bem depressa, mesmo sendo original, bem depressa se torna ideológica. E em muitos lugares, elas se tornaram muito mais uma opção política de uma corrente e depois de um sistema ou até de um partido, com todos os riscos que isso acarreta para se tornarem instrumentos de outros grupos não religiosos. Impressionante que o texto que eu trouxe agora e de onde eu tomei alguns pontos de reflexão foi escrito em 1975 e é de uma imensa atualidade, porque a igreja passou nos últimos decênios muitos problemas por causa disso. Comunidades autênticas, verdadeiras, que são eclesiais, e outras que se tornaram apenas comunidades de base, e muitas delas numa atitude negativa, pesada em relação à igreja. Volto a Paulo VI. A diferença é notável. As comunidades que pelo seu espírito de contestação se separam da igreja, da qual prejudicam a unidade, podem muito bem denominar-se comunidades de base, mas em tais casos há nessa terminologia uma designação puramente sociológico-política. Elas não poderiam intitular-se comunidades eclesiais de base, mesmo que elas, sendo hostis à hierarquia, porventura persistissem em permanecer na vida da igreja. Essa designação, eclesiais, ela pertence àquelas comunidades que fazem parte no amor, no serviço, na partilha da igreja. Estas sim são comunidades que se tornam lugar de evangelização para benefício das comunidades mais amplas, a paróquia, a diocese, e são uma esperança para a igreja. À medida em que elas procurem seu alimento na palavra de Deus, não se deixem enredar pela polarização política ou pelas ideologias que estejam na moda, prestes para explorar o seu imenso potencial humano. E aí precisam evitar a tentação da contestação sistemática e permanecer firmes ligadas à igreja e ligadas à igreja católica, considerada no seu universo, evitando o perigo de se isolarem. E aí, nesta comunhão, que aliás posso dizer
que existe nas comunidades nas quais se organizam as nossas paróquias, nós podemos construir a vida da Igreja. Com essas condições, sem dúvida alguma, as comunidades eclesiais de base poderão corresponder à sua vocação mais fundamental, de ouvintes do Evangelho que lhes é anunciado, de destinatárias privilegiadas da evangelização. E elas vão se tornar anunciadoras de verdade do Evangelho. Porque sempre acontece assim: quem é destinatário da evangelização acolhe a palavra e depois se torna alguém que espalha, que anuncia, que faz essa palavra chegar às outras pessoas. Querido irmão, querida irmã, permaneça conosco, daqui a pouco estamos de volta. Conversa com meu povo. Querido irmão, querida irmã, já no ano passado, uma jovem que assina apenas Ju Silva me entregou, lá na Basílica de Nazaré, uma carta. E outra vez, ela fez uma carta onde está escrito assim: Deus, obrigada. É uma pessoa com muitas dificuldades de comunicação. Veja a oração que ela escreveu. Oi, Senhor, dirigindo-se a Deus. Você já deve saber como eu estou. Quero agradecer o Senhor por tudo, pela saúde de minha mãe, pelo meu irmão que mesmo nas drogas está obedecendo. Obrigado por me ajudar a cumprir a minha promessa no Sírio, e por ter permitido que eu ficasse mais um pouco de tempo aqui neste mundo. Senhor, sei que o Senhor precisou do meu primo, certamente é o primo falecido, por isso apagou a velinha dele e ele teve que partir. Mas sei que ao seu lado ele está feliz e não é julgado, e nem rejeitado. É, Senhor, eu sei como dói a rejeição, o fato de ser diferente e não entender as coisas. Só o Senhor me entende. Por isso, amo você muito, muito. Está conversando com Deus. Deus, quero que continue olhando pelos doentes, crianças, idosos e os anjos das ruas que não têm o que comer, onde dormir, onde viver, perdidos sem poder voar. Senhor, eu conto os minutos para aprender o que o Senhor ensina a respeito do amor ágape. Obrigada por proteger a minha família e todas as pessoas. Obrigada por me ajudar a realizar o meu sonho. E Senhor, se for para eu ir para a clínica psiquiátrica, eu aceito tudo. Sei que vai ser feita a sua vontade. Obrigada por sempre fazer que eu entenda que a fé em você é tudo de bom. Agradeço também a sua mãe por sempre interceder por tudo que peço e para as outras pessoas. Obrigada por tudo e por sempre me recompor no novo dia. Quando eu dormir, fico contando as horas para um novo ensinamento e por sempre me contar uma história. Você, Senhor, é o meu amigo que sempre sabe o que faz. Obrigado por tudo, de todo o meu coração. Meu coração explode de amor por você. Quem assina, apenas escrito Ju. Eu recebi este envelope no meio daquele povaréu, lá no dia do encerramento do Sírio. Que coisa preciosa. Ju, se você estiver me acompanhando agora, seria bom que depois você me mandasse o seu endereço para a gente se comunicar com você, como tenho a certeza você merece. Recebi uma oração dirigida a Nossa Senhora, uma homenagem, chama-se Sueli Gomes Oliveira. Meus irmãos, humildemente ouso vos dizer, Deus presenteou a Amazônia com seus rios, florestas, ervas, seu cheiro de açaí, a maniçoba, o tacacá,
e Nossa Senhora de Nazaré. Então podemos dizer, a Amazônia Sagrada é a grande casa de oração dos filhos de Nossa Senhora de Nazaré, Mãe de Jesus e Nossa Mãe, Nossa Mãezinha, ou seja, se temos a mesma Mãe e o mesmo Pai, então somos irmãos, e obedecemos e alegramos a Jesus amando Sua Mãe, que do alto da cruz nos deu esta ordem, por meio de São João, eis aí a Tua Mãe. Meus irmãos, hoje estamos chorosos e saudosos, despedindo-nos desses dias belos, de tanta riqueza espiritual, em que ficamos unidos com carinho, aconchego, o zelo de Nossa Mãezinha, também dos machucados que ela sarou, dos aconselhamentos que ela nos inspirou e inspira para trilharmos sempre a via do bem, que é o próprio Jesus, seu Filho amado, nosso irmão. Então, mesmo cheios de tanta saudade, sabemos que ela nunca nos abandona. Porém, hoje, ela e toda a sua comitiva santa de anjos, arcanjos, santos e santas e todas as suas bagagens, onde ela trouxe os presentes de Jesus para nós, as bênçãos, graças e milagres concedidos a tantos filhos e filhas, e agora leva de volta nossos pedidos. Despedem-se de nós, deixando-nos mais fortes e cheios de vontade de proceder corretamente. Foram dias em que ficaram conosco ininterruptamente, em favor de todos nós, seus filhos e filhas. Enfim, fica um recado para todos. Que sejamos cada um de nós um pilar de oração diária, uma Ave Maria pela paz, a conversão e a salvação da humanidade. Assim nos manteremos unidos à Nossa Mãezinha em sua grande casa de oração, que é a Amazônia, para invadir o mundo e incendiá-lo com o amor que Jesus tem por nós. Viva Nossa Mãezinha, Nossa Senhora de Nazaré. Quem escreveu se chama Sueli Gomes Oliveira. Muito obrigado, Sueli. Você me entregou, até tinha desejo que isso fosse lido na Basílica, você me entregou na hora da procissão de entrada na missa. Não era possível ler lá durante aquela cerimônia, mas eu fiz questão de trazer aqui para o nosso programa Conversa com o Meu Povo. Saibam vocês que durante o sírio, especialmente os coleteiros, que aliás fazem um momento muito bonito hoje, Dom Irineu celebra a Santa Missa com os coleteiros ligados ao encontro de casais com Cristo. A missa é hoje, 19 horas, na paróquia de Cristo Rei, no Guanabara, agradecendo a Deus. Mas eles trazem tantas e tantas mensagens e cartas e agradecimentos. O sírio, ele tem vários caminhos de comunicação e vai daqui para lá e de lá para cá. Eu já lhes disse em outra ocasião, como durante o sírio, eu volto para casa com o bolso cheio de pedacinhos de corda. Eu tenho assim diante dos meus olhos pessoas que chegam perto de mim e me cumprimentam, pedem a bênção, querem água benta e me entregam um pedacinho de corda e dizem assim, isso aqui é para o Senhor. É uma grande alegria, é um laço, a corda que estabelece esses laços bonitos entre o povo de Deus e o pastor da igreja, o pastor visível, porque o pastor por si mesmo é nosso Senhor Jesus Cristo. Quero então agradecer a Deus por tudo que nós vivemos durante esse período. E aqui algumas perguntas. Luísa Barbosa, de Belém, o tema do próximo sírio faz referência aos jovens, é claro, uma jovem chamada Maria. O ano é um ano que vai haver um sínodo dos bispos sobre a juventude, sobre vocação. Então nós queremos oferecer, não só aos jovens, mas a toda a população, reflexão a respeito de Nossa Senhora, vista desse ângulo do seu chamado e da sua juventude. Márcia Lima, que fica de reflexão deste sírio de 2017? O fato de Nossa Senhora, estrela da evangelização, ter nos conduzido mais e mais para perto de Jesus. Se você pegar todas as pregações que foram feitas, poderá perceber a riqueza de formação, de anúncio do Evangelho, de conteúdo que ficou no coração de cada um de nós, além do fato da devoção crescente à Nossa Senhora de Nazaré.
Matheus Pereira Franco, de Belém, pergunta o que podemos melhorar para o próximo Círio. Continuamente a diretoria do Círio faz revisão das coisas, como podemos organizar uma coisa ou outra. Nós teremos que responder essa pergunta com calma, justamente porque nós estamos agora neste processo de avaliação e de revisão. Apenas celebramos na segunda-feira o Recírio, então o tempo vai exigir de nós, especialmente da diretoria do Círio, um esforço para fazer esta avaliação. O que eu sinto é que a estrutura do Círio em si, ela vale, ela é importante, ela é a mesma. Agora você conserta, equilibra as coisas segundo as possibilidades de cada tempo. Laodiceia Pamplona, de Belém. Porque alguns grupos musicais de paróquias querem se apresentar durante a missa e não deixam o povo participar? Sinto-me excluída. Eles parecem que estão num show. Se isso acontece, e aqui, Laodiceia, é bom que você converse com o pároco da sua paróquia, porque continuamente eu tenho dito aos que estão nos ministérios de música, e muitos deles melhoraram muito, eles devem suscitar o canto do povo, não podem transformar a Santa Missa num show, de forma alguma. Onde isso acontecer, eu penso que você deve conversar com quem de direito. A melhor coisa é conversar com o padre da paróquia, para que ele, então, oriente as pessoas que estão à frente de tais ministérios de música. Luiz César, de Belém, e diz, devoto de Nossa Senhora. Dom Alberto, uma sugestão para os que dirigem o Círio e os guardas. Deixem o povo caminhar ao lado de Maria. Bonita a sua sugestão. Só que você tem que pensar no concreto. Como as pessoas poderão chegar perto da imagem com a multidão, por exemplo, na transladação e no dia do Círio? Se não houvesse aquela corrente de proteção ali do núcleo da Berlinda, olha, seria uma coisa terrível. Então, como fazer? Eu penso que as pessoas querem se aproximar da imagem, depois podem fazê-lo quando a imagem está lá na praça ou quando a imagem de Plácido fica mais perto do povo na Basílica, porque durante o Círio você há de convir, Luiz César, que aquela multidão não vai poder estar toda pertinho da imagem. Não é possível, justamente pela multidão. Então nós temos que estar muito atentos e os órgãos de segurança também nos orientam e nos ajudam para que não haja problemas maiores com o povo todo, porque esse fenômeno é impressionante. Pense no Recírio, na segunda-feira. Muitos calculavam que seria em torno de 20 mil pessoas. Me disseram que o número passou de 30 mil pessoas no Recírio, naquela missa e breve procissão que nós fazemos de encerramento. Então, é realmente a capacidade que a diretoria do Círio precisa ter para administrar esse fato de tanta gente estar presente nas nossas celebrações do Círio. E graças a Deus, nós não queremos dizer que as pessoas não virão, mas elas têm que vir mesmo. E ali estamos juntos. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém.